O nosso elenco já está fechado. Douglas, Rafael Vaz, Mário Pierre, Lucas Calegari, Lucas Piton, Bruno Gomes, Cauã, Campas, Miguel Silveira, Raniel Germancano. Ainda temos na reserva Alexandre Pato, Guilherme Bala, Otero, Lucas Barreto, Yuri, Juan Quinteiro, Diego Loureiro, Luan, Juan, Carrasco e Ramon Ramos. Time, elenco fechado, a não ser que eu perca algum jogador, aí eu vou ter que contratar. Será que esse time vai ser capaz de sair do Z4? Será que esse time vai ser capaz de continuar na Série A do Campeonato Brasileiro? Ou será que pela primeira vez na história deste canal, cairemos para a Série B? É isso que veremos. Estamos de volta e tá ali. Lucas Piton se junta aos novos companheiros. Ele falou que tá aqui pra tentar elevar o nível do time a outro patamar. Sei o que esperam de mim. Enfim, missão difícil pra ele. Por quê? Vai ter a dura missão de substituir o Pacheco, que tava muito bem, né? Vamos enfrentar o Ceará, Palmeiras, Guarani e talvez o Grêmio. 4 joguinhos. Vamos tentar sair do Z4 hoje. A diferença de 2 pontos ali do Vitória pra gente. Dá pra sair. Tô curtindo essa tática. Essa tática tá muito boa. Não criei tantas oportunidades assim. Talvez falte um pouquinho mais de entrosamento, principalmente ali na parte da frente. Beleza? Tamo com um bom time titular. Tamo com um bom banco. É isso. Antes de começar, 10 mil likes. Deixa o like, compartilha o vídeo. Me siga nas redes sociais. Pressiona a tela. Links aí embaixo na descrição. Se você não é inscrito, inscreva-se. São 2 vídeos por dia. Lembre-se também de seguir os canais secundários. Todos estão aqui embaixo na descrição. Dedequim, que é do meu sobrinho. Eu tenho outros canais também. E é isso aí. Vamos pra cima do Ceará. Mas antes também eu tenho que falar do meu patrocinador, o grande e poderoso Futebol Team Game. Inclusive, você tem que se cadastrar para me ajudar. Além do jogo ser bom, você tem que se cadastrar para ajudar o Madureira. Quanto mais cadastro a gente tiver, mais grana teremos para contratar na próxima temporada aí com o Madureira. Hoje eu vou mostrar uma parada muito interessante do Futebol Team Game, o melhor jogo de futebol que tem para PC e também mobile. Muita gente não sabe, mas dentro do jogo tem uma abinha chamada Objetivo. Essa abinha tem vários objetivos para você cumprir e, assim, eu já concluí boa parte dos objetivos que tem aqui. Mas, pelo que eu me lembro, tem alcance 10 de overall, alcance 20 de overall e cada objetivo desse te dá uma recompensa. Por exemplo, alcance 70 de overall, eu vou ganhar 1 milhão de euros, né? Ganhei 1 milhão de euros por chegar ali a 70 de overall. Então muita gente acaba conseguindo fazer esses objetivos sem saber que tem esses objetivos dentro do jogo e acaba não ganhando essas recompensas, porque você tem que concluir o objetivo que aparece aqui e tem que clicar em concluir para receber. Aqui eu ganhei 500 de energia, né? Eu posso ganhar mais do que aqui, ó. Alcance 40 de energia, eu ganho 15 mil euros. E aí você vai recuperando esses objetivos e, cara, você vai ganhando muita coisa. Muita gente me pergunta por que eu tenho muito dinheiro, muita energia. É por conta disso, rapaziada. É por conta disso. Ó, ganhei pacote bronze, tem recompensas aqui que dá pacote ouro, tem recompensas aqui que dá muita coisa legal. Enfim, é só você ficar de olho na abinha objetivos e concluir para você ganhar muitos prêmios legais. Lembrando que o Futebol Team Game tem um canal específico para a galera do Brasil. Isso mesmo, quem faz é meu brother Marlon do Noteg Games e lá tem vários vídeos legais para você melhorar, aprimorar o seu conhecimento do Futebol Team Game. Rola pelota, Castelão completamente lotado. Jogassem, meus amigos. Jogassem, meus amigos. Jogassem, meus amigos. Para de falar jogaço, Dedé. E largar mão de ser besta. Ceará já rolou a pelota ali, já vem chegando os caras pelo meio. Bruno Gomes na marcação, avançou, não sei porquê. Lucas Piton estreando. Vou ter que botar uma camisa nova nele, né? Mais um 2, tá dando certo um 2, hein? Ih! Campas! Tá lá! Mano, que jogadaça, hein? Estou muito orgulhoso. Muito orgulhoso desse gol, cara. Que mostra toda a ação coletiva do time. Começou ali um 2. Raniel, Cano, Miguel Silveira. Miguel Silveira toca no Raniel, que toca no Campas fazer o gol. Primeiro chute dele com a camisa do Madureira, primeiro gol.
Será que o Campas é o novo Moreno? Pelo menos a feição, o estilo de jogar, lembra, hein? Lembra um pouco. Só as posições que são diferentes, né? O Moreno era ponta esquerda, o Campas é mais meia pela direita, né? Enfim, mas lembra, a feição lembra, o estilo de jogar ali, ó. Até o físico, né, frangolino. Ele é bom, ele é bom. Ele é ágil. Ó. Ó. Ah, deu certo. Oh, falta. Recuperou. Merda que eu fiz, sobrou o Cauã, bate. Pierre! O Pierre é mal, pega um, pega geral. O Pierre é mal, pega um, pega geral. Olha o Cauã, meu Deus do céu, eu amo esse maluco, eu amo esse maluco. Bate pro gol, Cauã! Eita, é o Vina, né? Vina Vinagrete. Vamos, Canu. Oh, pegou o Cano. Deu vantagem. Manel pra Miguel Silveira. Foi carregando Miguel Silveira. Vai, Miguel. Vai, Reizinho. Reizinho já não é mais o mesmo, hein, Reizinho. Ô, Cambas. É muito rápido, ó. É muito rápido esse maluco, velho. Vai, Cano. Vai, Cano. Ajeita. Ajeitou. Só que a ajeitada não foi boa. Piton, primeiro cruzamento, hein. O primeiro cruzamento a gente nunca esquece. Ó, oh, moleque, que efeito foi esse, meu amigo? Ai, papai. Ah, papai, um pouquinho mais de força seria um golaço. Pets, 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 pets. Demência? Pets, pets. Por que tu não bateu pro gol, seu maluco? Essa puxeta! Essa puxetinha foi linda demais, ó! Ai, pegou mal! Ah, o Cano, o Miguel Silveira tá mais adiantado que o Cano, mano! Gol, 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 mas pô, eu quero o Cano mais avançado, eu quero que ele meta os gols, mano! Por isso também que o Cano não tá conseguindo meter gol, cara! Pô, Cano, eu sei que tá sendo bolzinho, mas eu contratei você pra fazer gol! Vamos, ó. Tá cansado, mas vai. Um golzinho, Cano. Agora fez o passe certo, né? O movimento certo, só que eu toquei errado. Enfim, cara. O melhor jogo dessa temporada foi esse jogo aqui. O time jogou muito, cara. Jogou demais. 2x0, podia ser 3x4, até mesmo 5x0. Meu Deus, saímos do Z4. Que isso, obrigado, meu Deus. Mas tá muito equilibrado. Uma derrota eu posso voltar pra zona de rebaixamento e voltar pra penúltimo lugar. Eu não quero isso, cara. Eu não quero isso, mas isso pode acontecer. Entretanto, se eu meto aí 3 vitórias, eu vou a 30, irmão. Já colo no G4 de novo. Será que dá pra sonhar com o Libertadores? É óbvio que não, né, galera? Germán Cano supera as expectativas. Ele tá jogando bem, só que ele não tá aparecendo pra finalizar. Ele não tá recebendo as últimas bolas, né? E eu tô botando ancoragem nele. Geralmente é o Miguel Silveira que faz a do Cano. Tá dando certo, não vou reclamar, mas eu queria fazer gol com o Cano. Eu contratei ele pra isso. Eu não pensei que tava sem meia de ligação, né? Eu vou ter que improvisar alguém. Vai ser o Lucas Barreto. O Lucas Barreto vai jogar de meia de ligação esse jogo porque o Cauã tá com a setinha setando pra baixo, né? Enfim. Time montado, só vou botar a fazer a estreia do Ramon. Eu já tenho ele por empréstimo, só que ainda não utilizei, né? Enfim, vamos fazer a estreia dele contra o Palmeiras dentro da nossa casa. Palmeiras que já tem um timaço e você já conhece. Olha a pelota, jogo na chuva, hein? Isso pode favorecer a gente. Vamos que vamos. Mário. Oh, Calegari. O que, que ele deu? Deu impedimento. E tava, né? E tava, e tava, e tava, e tava. E virar. Que isso, Ramon? Que isso, Ramon? Ai, perdi. Vem chegando Palmeiras e Bigode, Zé Rafael. Vão tocando lá a pelota. Mário Pierre, tentei puxar, ele deu o bote, velho. Aí tomei. Tom! Crash, tira daí! Kita, fala dele! Fala dele! Fala dele! Ai, dei mole. Olha, o Ramon passa muito bem, cara. Ele passa muito bem, Ramon. Vai dar um cruzamento agora! Cruzou mal. Ó, pets! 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 Não pegue, não. Ai, que jogada do Bruno.
Eu quero que alguém me diga aqui nos comentários se existe volante melhor que o Bruno Gomes no Brasil hoje. Não existe, mano. Que homem. Ai, a bola não chega no cano. Impressionante. Ah, eita, mano. Não tinha como. Ah, deu graça pro gol. Porra, aí dali não tinha como. O William mandou um foguete pro gol. Não tem como reagir. Vai, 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 Cano! Bora, Cano! Ah, Cano, aí tu vacilou, Cano. Deixou sem opção nenhuma, cara. Sem opção nenhuma. Ó, o Raniel, mano. Ele protege muito bem, cara. Ele é muito forte. Campas tem 78 de falta, hein? Cara, eu ia bater com baixo. Não! Ai, o enchente da hora! Não fiz essa cagada. Eu esbarrei sem querer no botão de chute, rapaziada. Ah, velho. Como é que eu... Botei o Pato, hein? Pato no lugar do Cano. Vai, Lucas Barreto! É nossa ainda. Vamos, Ramon. Dá-lhe, Ramon. Eita, Ramon. Tentei dar o cortezinho e cruzou, mano. Barreto. Ah, Barreto, acerta esse passe pro Pato. Passe fácil, mano. É, dá pra pegar essa daí, hein, Douglas. Douglas, inclusive, tá sorteando camisa lá no nosso Instagram. Sorteio tá chegando, hein. Sorteio tá chegando. Derrota esperada, mas não esperava esse 2x0, não. Esperava 1x0, 2x1. Enfim, voltamos pro Z4. São Paulo ganhou, saiu do Z4, o Ceará tá na briga, Botafogo tá na briga, São Paulo tá embolado, né? Isso é bom, a gente precisa se manter nesse bolo, a gente não pode ficar muito atrás. E de preferência sair desse bolo, né? Isso pra cima. Enfim, vamos lá, mais uma vitória, a gente... Uma vitória e um empate, acho que a gente termina esse episódio fora do Z4 e esse é o meu objetivo. Campos supera expectativas. Mano, ele lembra muito o Moreno. Olha isso, cara. Lembra demais, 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 demais. Graças a Deus, Cauã tá de volta. E é isso aí, não vou mexer. Ih, Pato, que isso? Ah, o Campos tá machucado, né? A gente vai de Otero aqui, né? De Otero. Otero na esquerda, Miguel Silva na direita. German Cano e Raniel. Tenho fé que o Raniel, mesmo com essa setinha pra baixo, vai jogar bem esse jogo, hein? Time formado pra cima do Guarani, que é confronto direto, hein? O Guarani tá na 19ª posição, com 18 pontos. Não. Olha o Cauã, mano. Coisa linda, Cauã. Cano. Cano. Bora, Miguel. Miguel, tu não é ponta, não. Pra cima do cara, mano. Daniel. Vai. Ai, tá difícil fazer gol de cavada, hein? Último episódio, perdi um assim mesmo com o Guilherme Bala. Agora com o Raniel, ó, Dedé, tinha que ter tocado no Cano. O cara tava marcando o passe. Não tinha como mais tocar no Cano ali, mano. Bora, Cano. Ô, Miguel. Bora, Miguel. Que temporada horrível, hein, Miguel. Vai, faz o gol, se redime aí, ó. Ah! Ah, tomei. Forte. Ah. Botar o Bala, vai. Ah! Péssimo passe, Miguel. Péssimo passe. Gente, lembrando que eu tô xingando o Miguel. Porque a gente já tem uma... Eu e o Miguel aqui no jogo, a gente já tem uma certa intimidade. Então eu posso xingar ele. Posso xingar à vontade. No fundo, eu amo ele, galera. No fundo, eu amo ele. Esse é o problema. Vai, Miguel, na sua cabeçota, vai. Vai, Miguel! Sozinho! Ah, e o goleiro saiu. Guilherme, deixa sair, não. Isso. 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 Cauã! Ah, cara. Isso não é falta, né, gente? Caraca, o maluco quase arrancou a perna do Pato e não foi falta. Bizarro, mano. Acabei de botar o Pato, acabei de botar o Yuri pra dar um descanso pro nosso pitch. E acontece isso, tá ligado? Não foi pênalti, foi falta. Fora da área, eu puxei fora da área. Eu puxei fora da área. Se tu der pênalti, tu é mau caráter. Se tu der pênalti, tu é mau caráter. E fora da área esse puxão, ó. Ó, ó lá, fora da área, fora da área. Vamos, Douglas. Eita, jogada ensaiada, quase que eu caio, mané. Yuri! Pra fora.
Agora. Bora, Pato. Mano, Pato, que isso, cara? Foram duas entradas criminosas no Pato. A FIFA inventou uma nova regra? Não pode marcar falta no Pato? É sério? É sério isso? É sério? Pelo amor de Deus, gente. Duas entradas criminosas pra vermelho, pra expulsar. Estou puto, estou bolado, estou chateado porque era pra ter ganho esse confronto direto. Era pra ter ganho, São Paulo disparou, Cruzeiro disparou, Botafogo já meteu 3 pontos na gente. É o último ali do Z4, fora do Z4, né? Ah, era pra ter ganho, cara. Guarani tomou 28 gols, uma das piores defesas do campeonato. Como é que eu não fiz um golzinho no Guarani, mano? Tá aí Neymar vencendo o prêmio de melhor jogador da Europa. Parabéns, Neymar. Pra piorar, o próximo jogo é contra o Grêmio. O Grêmio tá no sexto lugar, se eu não me engano. Tem um time já maneirinho, né? Já evoluído. Enfim, tô preocupado pra esse jogo, rapaziada. Mas o Campaz tá com a setona pra cima. Vou dar um descanso pro Miguel Silveira. Miguel Silveira tá bem cansado. E vamos botar o Diego Loureiro nesse jogo aí. Minha zaga tá toda com a setinha pra baixo. Isso me preocupa. Porém, eu vou deixar o Rafael Vaz. Vamos de Rafael Vaz e Juan Quintero, vai ser a nossa dupla de zaga aí nesse jogaço, rapaziada. Pra cima deles, faixa no Rafael Vaz. Na verdade, pro nosso pitbull, Bruno Gomes. E é isso, pra cima do Grêmio. Ó, Piton. Ó, Piton. Raniel. Vai, Raniel! Ai, Raniel. Se ele fecha um pouquinho antes, faria esse gol. O Campas. Bota na frente, não te pega. É o Cortez, irmão. É o Cortez, não te pega. Não te pega, já vai puxando pra dentro e não te pega. Ninguém atrás, cara. Ninguém fechou. Cadê o Raniel? Cadê o Raniel, que era pra estar na direita ali fechando? O jogo aqui em cima do Cortez, hein? Cortez é lento. Campas é rápido. Tá com a setona pra cima, ó. Não pega. Não pega, irmão. Pegou agora, mas se botar na frente, amigo. Uma certa vantagem ali, pequenininha, não pega, mano. Não pega. Calma. É impedido, Cano. Tá impedido, Cano. Era óbvio que tava não. Cala a boca, Dedé. Mula. Será que vai bater direto? Bate, não. Ô, Cano. Golaço! Que golaço! Segundo gol do nosso Moreno falsificado. Que jogada, mano. Raniel tirou lindamente ali do Kahneman. Deixou o nosso colombiano cara a cara. Eu ia tocar no Cano pra ele desencantar, né? Eu falei, é arriscado, cara. É arriscado fazer isso só pra tirar o peso do Cano, né? Porque tinha um chegando ali, ó. Esse 28. Se eu toco, talvez ele intercepte o passe. Então, mais justo ali foi finalizar. Diego Souza. Nossa, bateu na trave! Ah, que sorte, cara. Aí é muita cagada, né, cara? Aí é muita cagada, né, cara? É muita cagada, cara. É muita cagada. É uma parada, essa é uma cagada absurda. Um chute. O Diego Souza merecia ter feito esse gol. Essa bola ter sobrado aí pro Diego Barbosa é triste, mas... Vai, Cano. É de primeiro, Cano. Cano, tá cansado, Cano. Vai lá, dá uma relaxada. Eu vou ter que fazer você jogar de alguma forma, Cano. De alguma forma tu vai meter gol, Cano. De alguma forma tu vai meter gol. E só pra deixar claro, não tô culpando o Cano, não. O Cano, ele tá tendo pouquíssimas oportunidades. Se pá, esse chute aí, foi a segunda oportunidade dele. Em 4, 5 jogos, tá ligado? Eu não culpo ele, não. Eu culpo mais a forma de jogar do meu time do que ele. Eu não tô conseguindo deixar ele cara a cara, né? E eu só tirei ele porque ele tava quase sem estamina. Setinha pra baixo, sem estamina, prefiro poupar ele e botar o Pato. Olha o Campa, joga muito, mano. Joga nele. O jogo é nele, mano. Atrás. Raniel. Ah! O jogo é no Campa, Dedeco. Boa, Pato. Entregou, vai, Pato. Entregou, vai. A zaga do Grêmio é lenta. Cadê meu pau? T5, vamos. Vamos. Pra cima.
Precisa ganhar, time. Se o Botafogo ganhar lá, eu tô ferrado, cara. Capaz de aumentar pra 5 pontos a vantagem. Tá maluco? Eu não quero isso não, cara. 5 pontos. Reta final de campeonato. Eu não posso ficar 5 pontos atrás do primeiro fora do Z4. Faltou sorte aqui, hein? Faltou sorte. Aquele gol cagado do Grêmio, cara. Gol cagado. Eu só tomo um gol cagado, cara. Impressionante. Agora é rezar pro Botafogo não ganhar. Se ganhar, eu tô ferrado. Botafogo ganhou. 4 pontos? 3 pontos. É porque o São Paulo perdeu, né? Enfim, mas os times baixos estão começando a ganhar. Fora ali do Z4. Estão começando a ganhar. Se eu não voltar a ganhar, eu tô ferrado. Eu tô ferrado. Eu tenho o pior ataque do brasileiro. Supero Vitória, supero Sport, supero São Paulo, supero Guarani. Eu tenho 14 gols só. Impressionante, eu não consigo fazer gol. Eu crio e não consigo fazer gol. Isso tá me preocupando muito. Porque eu não tô conseguindo botar também um Cano cara a cara com o goleiro. E eu contratei o Cano pra meter gol. Ele tem uma ótima finalização. Ah, recebi oferta, Carrasco, não vou vender. Não vou vender ninguém, mano. Já vou passar aqui pra próxima, pra finalizar a janela. E a gente se vê no próximo episódio com a continuação do Campeonato Brasileiro. A gente já vai ter confronto direto no próximo episódio. A gente vai pegar Sport, Bahia, confronto direto. Bahia tá lá em cima, hein? Enfim, teremos um confronto direto contra o Sport. Bahia tá na sexta posição, hein? Fala deles. Enfim, rapaziada, beijo vocês amanhã. Beijo no gordo, tamo junto, valeu, até a próxima. Fui.